Como egresso da UDESC, eu tenho o maior orgulho e a maior gratidão por Santa Catarina pelo fato de ter me proporcionado uma educação pública de excelente qualidade, onde os profissionais que atuam dentro dessa universidade são extremamente qualificados e conseguem, de uma forma primorosa, nos passar todo o conhecimento que eles adquiriram ao longo de suas vidas e de suas trajetórias. Hoje, eu coloco em prática aqui dentro da Câmara Municipal de Florianópolis todos os ensinamentos adquiridos no curso de Administração Pública. Eu agradeço muito a todos os professores que compõem essa instituição e que fazem dela ser uma das melhores instituições de ensino superior do nosso país. Muito obrigado, UDESC. Tenho orgulho da UDESC, sou UDESC e aonde eu for eu vou levar o nome com muita gratidão e com muita honra da UDESC.